Beleza, com aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um videozinho de parkour para vocês. A gente vai continuar esse mapa aqui que tá sendo insano, terrivelmente terrível. E vamos tentar, né, gente? No último vídeo, John Jones deu rage, né? Mas hoje John Jones não está aqui porque tá tendo um forrozão na casa dele. E daí ele não consegue entrar aqui no mundo, porque senão vocês escutar o forró de fundo, ia dar copyright, o YouTube ia tirar o vídeo do ar, e aí vocês já sabem como é que é o processo, né? Então, mano, da onde que a gente começa aqui? Porque John Jones era quem manjava mais o parkour. Porque a estática é horrível, é. Noah é horrível. Aqui, e... ó. Aqui, eu achei primeiro. Você mesmo. Eu achei primeiro, Stati. E aí? Vai, cu, passa lá então, vai de primeira lá, vamos ver se você é o bom. Eu, brabo. Eu vou, dá licença. Faraó, vai lá. vai, agora vai. Cadê? Calma aí, eu acho que eu tô com o double jump. Auto jump, na verdade, né, rapaziada? Ah, mano, não é possível. Por que eu não tô conseguindo, Stati? Onde é que tem que pular? Qual é o macete da coisa? É, tem que ir ali embaixo, ó. Desce aí. Daqui de baixo? Isso, daí. Olha, até que ele não é tão burro. Eita, aqui eu vou bater a cabeça, gente. Eu tô... Nossa, eu caí aqui na frente. Burrão! Cadê? Ah, eu caí também! Vai, bobão! Não, foi fala só de pra, mim. Foi só pra vir aqui pra dar um apoio. Deixa o nosso virar. Foi tudo um teste. Pra ali, né? Mano, a gente tá muito ruim, velho. Tá acontecendo. Não, você também tá caindo, não vem com graça, não. Eu não. Ah, mano, não é possível. Pô, bateu a testa ali, foi? Socorro, tá batendo a testa tanto. Não me bate, idiota. Oxe, Static, tá caindo ali sozinho. Mano, não é possível. O que passa aqui? Ai, meu Deus simples. Do céu. Super simples, mano. Tenta aí. Passou, cu? Ah, mano, o espaço não funfou, véi. O carinha nem chegou a pular, nossa, eu tô ficando bolado. Só falta meu espaço não funcionar. Gente, parkour, o povo gosta de ver a gente passar raiva. Eu não entendo, velho. Ah, cu, aí você tá... Vai, pula. Ah, mano, você não fez isso. Ah, bobão. A gente não vai sair daqui nunca, a gente precisa... Feitiço de... contra feiticeiro. A gente precisa de cooperação. Não, me empurraram. Ah, tá de sacanagem como eu fiz isso. Noah, eu acho que você deve apertar ESC e sair do mapa. Aí, não. Não, me dá um tapa aí pra ver se eu passo. Não, calma. Não, bate. Dessa vez, então, ela desce pra baixo, Noah. Nossa, ah. Velho, não é possível, que pulo chato. Tá começando a ficar difícil a parada, nossa, mano. Nossa, pelo amor de Deus, esse pulo é o primeiro e vai, tá errando. Vai, Noah. Calma. Nossa, mas eu errei ali até o lugar onde estava o bloco. Mano, não vai, velho, não vai. Por que tem hora que não vai? Será que tem alguma coisa? Não vai, eu desisto. Nossa, é que tem que ir muito na ponta. E tem que olhar pra frente, não adianta, senão você vai no lugar errado. Ah, mano, nem ferrando. Não é possível, meu irmão. Não é possível, velho. Ah, mano, como que vocês pulam aqui dali, velho? Oxi, pulando, né? Ah, eu vou fazer o esquema do impulso, que eu peguei impulso aqui, ó. Meu Deus! Daí de cima funciona? Então, eu não sei, Static, porque você mandou pro lado ali de baixo. Eu acho que não é dali de baixo, eu acho que você tem que pegar impulso assim, ó. Oh, nossa, nó, lá veio do Akajaka no meio. Não, idiota, nem impulso não é. Vai. Fica aqui embaixo, fica aqui embaixo. Idiota. Aí, Static. É. Ai, caí. Eu acho que tem que chegar bem lá na pontinha. Não! É nem ferrando. Mano, o espaço... Não, vai lá, cozeiro, você não era o brabo. Aí, a gente tava seguindo as táticas do Static e não deu certo, viu? Que tática do Static? Não existe tática não, do Static. Não, não é daí não, Noah. Não, mas dali de baixo funciona assim. Ah, mas é mais difícil. Dali... Eu acho que é mais difícil dali de baixo. Tenta pegar um impulso aí. Não, eu pulei. Ah, nem ferrando, velho. Deu pra chorar, meu irmão. Nunca pensei que seria um parkour tão difícil. Ô, Cole, sabe por que a gente tá errando esse aqui? Porque você tá vindo daqui, tem que ser daqui de cima, eu acho. Olha lá. Não, mas isso aí eu acerto. Sai, Noah, do meio. Esse aqui que é difícil, né? Impossível, velho. É possível. Aí, foi! Tem que pegar da pontinha. Ah, mano, nem ferrando. Nem ferrando! Eu tô esperando vocês aqui.
Tá bom? O bom é que, tipo assim, conforme a gente vai errando, a gente vai meio que aprendendo a passar das coisas com um pouco mais de facilidade, tá ligado? Ai, meu Deus, passei. Static. O Static já conseguiu! Ah, Co, me respeita, falou que eu era ruim. Chega aqui! Pô, vou continuando aqui, vocês querem que eu espere vocês? Pra ser legal. Mano, como que ele passou? Adeus! Pô, não, dá licença, tá? Oxi! Roubou sua fala aí, Noah. Roubou sua fala. Pra onde que tem que ir aqui? Nossa, eu não faço a menor ideia. Eiko. Vai aqui, aqui. Tá vívido? Mano, não tem como não. Eu acho que não era aí não, Static, será? Nossa, é aqui mesmo. Se não for. Não é. Errou. Se não for, não é. Então. Talvez assim, né? Eu vou dar de boa aposta nesse local. Meu Deus, Static. Vamos pra cá. Eu acho que é pra cá 5. Vamos pra cá. Mas aí você vai pular onde, Static? Então. Aí que tá o problema. Mano, o Static fez eu pular no lugar errado. A culpa é sua, Static! Oxi, mas qual que é o lugar certo aqui? Esse lugar aqui todo estranho. Mano, não tem lugar pra subir aqui. Pô, mas e aí? Como é que nós vai subir? Será que aquele bloco de diamante ali? Ah, eu caí aqui e tinha que voltar lá. Pô, tenta no bloco de diamante lá, ó, ver se não levita lá. Apesar de... Ah, o bloco de diamante, eu acho que é isso mesmo. Vê se não levita. É. Ah, levita. Os cara já conhecem o mapa, mano. Ô, não, quer dar TP pra você ficar com a gente? Não, tô passando. Calma. Eu deduzi, né? Tá, Static, eu acho que é isso aqui. Então, ai, mas era pra aí que a gente tava indo, ué. Passei! Não sei se é isso, deixa eu ver. Ai. Ah, isso aqui eu sei. Mano, ferrou. Ai! Será que daqui dá pra ir pra lá? É, mas vai pular pra onde de lá? Então. Deixa eu ver o que tá escrito ali embaixo. Here. Oh, aqui. É aí mesmo. Mas tipo... ué. Ah, entendi, Cole. Entendi. Ó, daí de cima. Isso. Boa. Você tá falando com o pai. O pai já identificou antes de... Isso aí é mentira. Pai. Static, eu caí. Nem ferrando, mano. Meu Deus! Tô esperando vocês aqui, tá? Poxa, não, se o pai não tivesse encontrado o lugar, né, Static? Ah, pô, Cole. Pai. Por favor, né? Pera aí, pra onde? Isso daqui? Ai, eu caí, velho, me ferrando. O espaço não tá funcionando, meu irmão. Tá pra onde, Stark? Isso aqui? Não, deixa o Noah quebrar um pouquinho a cabeça, que a gente teve que quebrar a cabeça. Por que ele não pode? Isso, eu trouxe. Noah, você é meu amigo. Você é meu amigo, Noah. É lá pra trás, lá, ó, volta. Eu tô indo aqui já na direção certinha, ó. Volta lá, ô Noah. É aqui, pula aqui. Ó, agora não, é aqui. Ô, Noah, é aqui, meu querido, ó. Não. Ah, mano, o espaço não funcionou, véi. Ô, o espaço... É sério, mano, é sério. Vocês não estão ligados como é triste você chegar até certo ponto e o espaço não funcionar. Para de rir, Static. Noah, para de rir. Isso é errado. Muito feio, cu. Ele caiu que nem bosta. Aí, coach, chama de bosta. Caiu que nem Noah? Que interessante. Nossa, que nem Johnny, como assim? Do nada, o menino nem tá no vídeo. Stonks. Aí, Noah, aqui, aí vem aqui, aí vem aqui, aqui. Jesus Maria José do cabelo em pé! Boa. Vai! Mentira, mano! Vai. Que negócio do gado! Aê! Do gado? Aqui, eu pulei certinho, o negócio bugou. Ixi, o Static já foi parar, eu vou seguir ele aqui por enquanto. Pô, segue o pai que vai dar certo. Nossa, mas esse aqui é bem zoadão, né? Bem corrosão. Não, mano! Ah! Nossa, aquele pulo ali, hein, Co? Esse aqui... quero falar nada, não. Ixi, esse daqui é verdade. Static, eu ia zoar Static, ia falar, ah, Static, você que é ruim, meu querido. É mesmo. Me ferrei, sou eu mesmo. Me ferrei. Cadê o Noah? Não, o negócio aqui... no finalzinho, você viu, né? Mas agora tá simples, pelo menos você sabe o caminho. Pulei no gato! Nossa, Noah, pelo amor de Deus, o que, que você tá fazendo aí, meu querido? Ô, cala a boca. Ó, eu acho que tem que pular aqui. Eita, esse aqui vai ser um pouquinho complicado. Será que é pra ir mesmo? Então, tem que olhar em tudo, viu? Não é. Ah, você tá de sacanagem. Ué, se era, eu errei. Tem outro lugar aí que você foi? Nossa, é aqui mesmo, pô. Aí, Co, não pula em cima, pula ali embaixo e vai pra lá, ó. Aqui? Ih. Está aqui, não ri. Nada, mano. Static! O que aconteceu? Nada, ele está querendo rir da minha pessoa. Isso não se faz com os amigos, viu?
para que se faz com você, torço todo dia. Nossa, então tá, seu falso. Ué, é pra cá agora? Isso, aí você vem aqui por baixo, e depois tem aqui, ó. Ah, mano... Não, relaxa, eu caí também. Que bom, aí você vai... Aí, né, vai junto, né? É bom, amizade. Vai junto comigo. Sempre pensando nos amigos. Sei, você só caiu porque não conseguiu passar mesmo. Você jamais cairia pra voltar comigo. Tudo Oxi. Bom, Noah, aí? Não, o negócio não tá aí. Nossa, cu. Tô bem. Pode... É, eu ri de novo. Então. Passou, cu? Ah, não, nem ferrando que eu vou ter que passar isso aqui. Não! É, ah, mano, eu tô pistola, velho. Ó, tá ficando muito difícil, velho. Ó, são 100 levels de parkour, só que, tipo assim, vai aumentando a dificuldade, velho. Aumenta muito a dificuldade. Eu nem sei que level que é esse. Eu acho que esse aqui é o level 17. Nossa, olha isso, são 100 levels, meus queridos. Então, mano, pensa só no grau de dificuldade desse negócio. A parada vai ser aqui, ó. É. Boa! Passei aqui. E agora, Static? Não sei pra onde que tem que ir. Nossa, mano. Agora é aí mesmo. Aqui. Aqui! Caramba! Passei! Ixi, boa! Static. Aí, ó, level 17 agora. Noazinho, quer dar TP? Não. Pichico, pelo amor de Deus. Pela madrugada, esse aqui vai ser de rebentar. Como que passa isso? Tem como? Eu tenho aqui que eu passei. Static, acho que vai ter que ser o seguinte, tem que chegar bem aqui na pontinha, ó, e pular. Vai, vê se você consegue. Ico, acho que aqui vai ter que dar double jump, hein? Ativa o auto jump lá. Sabe por quê? Porque aqui, ó. Ó, ele vai... Controle... Pô, salto automático, concluído. Ó, ele vai saltar automático aqui, ó, quando chegar bem na ponta. Eu acho que fica mais fácil de a gente acertar, entendeu? Porque ele pula automático. Vai. Static. Será que é por aqui mesmo, mano? Ah, não sei, dá pra passar pro outro lado, eu acho que eu tenho bloco invisível. É, tem bloco invisível. Mano, esses daqui que tem lã... Passei. Opa! Boa, falei. Desativa o auto jump, senão você vai cair, cu. Ai, calma aí, auto jump, controles, não. Mano, eu não tô gostando disso aqui, não. Passei, Static, já tô aqui. Meu querido negócio aqui... Ah, esse aqui eu acho que não é tão difícil, não. É, um pouquinho assim, tipo, né... Pra quem não tem muita coordenação motora como eu, né? Tipo, fica caindo assim toda hora. É aqui mesmo? É. Não! Ah, não foi. É, esse aqui é mais complicado mesmo. Não, esse aqui é mais de boa, acredito eu. Aí, ó, passei. Agora aqui, passei. Boa. Agora é aqui. Ixi, aqui eu não faço ideia de como é que... Passou esse amarelo? Passei, mas tipo, eu não sei o que tem que fazer aqui. Não, nem eu. Você acredita? Beleza. Oxe, Static, isso aqui é bugadão, mano. Que? Mano, esse aqui é tipo impossible. Ah, esse amarelo aqui é suave. Na verdade, não. Mano, esse aqui vai ser, tipo, muito difícil. O quê? Como é que é isso? Ó, não. Esse aqui, tipo assim, a gente vem aqui no cantinho, tá ligado? Ó, aí tem que pular aqui pra cima, tá ligado? Isso é possível mesmo? Aí, ó, quase que eu consegui, ó. Você vê aqui vai, na eu vou pontinha. Deixar você ir primeiro, vai. Ó, você vê aqui na pontinha. Uhum. Tá vendo? Aqui na pontinha. E daí você olha assim e tem que pular. Mano, quase que eu consegui naquela hora, Static, quase. Ah, eu vi. Ai, meu Deus do céu. Vai. Ah, Static, mano, ferrou. Deixa eu tentar desse lado. Então. Ah, bosta. Pera aí que o microfone tá caindo, meu Deus. Arrumei. Será que não vai ter que ativar o auto jump de novo? Será? Eu vou ativar, só pra ver. Mano, é muito difícil, velho. Mano, tá piorando a situação cada vez mais. Nossa, o Noah tá lá atrás, né? Ô, Noah, quando você chegar aqui, fi, fala aí, cu. Não, nossa. Não, mas eu acho que tem que ser assim, ó, paradinho. Assim. Ai, meu Deus. Mas é que bati a cabeça, impossível. Aí, consegui! Nem foi! Consegui. Dessa vez eu vou ter que te dar TP, sério. Não, vai tentando aí. Ah, cu, zoado. Eu te ajudei a passar e você vai fazer isso. Me ajudou a passar como?
Eu falei que precisava de auto jump e tudo. Mano, tô conseguindo. Nem ferrando. Aí, isso aí não é tão difícil. Cocô pisando no cocôzão. Passei! Vai, Cobra, te dá TP aí. Tudo de acordo com o da TP no cor, vamos lá. Pode vir, pode vir. Boa. Oxi, ah não, ah não. Ah, mano, eu não sabia que tinha bloco em cima. Nossa, mano. De novo esse negócio de bloco em cima? Nossa, de horrível. Novo. Dá licença. Nossa, é porque esse aqui tem que chegar muito, muito na porta. Dá licença, que quem passou agora fui eu. Ai, se eu passar isso aqui... Dá licença, tá? Cadê? Oxi, não dá posso... Dá licença. Ah, nem! Ai, dá licença mesmo. Não! Não! Nossa, olha esse aqui. Ah! Static já passou? Cadê o Static? Passei, passei. Oxi, Static, como é que você passou aqui? Sai daí, Noah. É suave, bem suavão. Bati minha testa. Ah, mano, eu caí sozinho. Bati minha testa, como diz o Noah. Esse é mais suave que o outro, louco. Ah, eu não consigo, eu bato o ombro ali, ó. Não! Nossa, na frente com esse espaço. Nossa, como? É que você tem que ser jogada de câmera, pô. Tem que ser jogada de câmera. Ah, jogada de câmera. Tá bom. É, tipo, a hora que você vê que você vai bater o ombro, você gira a tela, tá ligado? Mano, esse aqui... Vai não. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Ah, agora eu não vou conseguir passar aqui essa bosta, não. Vai, você primeiro, vai. Vai. Nossa. Mano, eu bati a testa ali de um jeito. Pula, não pula na hora que eu quero. Nossa. Ah, mano, eu fiquei de shift ali, mas caí, velho. Não tá rindo. Eu tava achando o bico com você. É, rindo da minha cara. Passei, dá licença. Nem ferrando que ele passou e eu não! Nem ferrando! Ai, ai. Isso aqui é o quê? Esse aqui tem que ir assim, ah, mesmo. Ah, mano, entendi, não é já. Possível, mano. Que o Noah passou e eu não. Hello. Vai cagar! Vai cagar! Tenta aí, Ico, vai. Ah, mano, não é possível. Co, assim você não vai ir, você vai ter que parar mesmo. Pula, para. Tô falando, assim não vai dar tem certo. Tem certeza? Sim, sim, eu fiz assim, eu fui, pulei um, parei. Oh, aí pulei o outro. Tem que tirar o auto-jump? Deixa eu ver. Tira, senão vai... Vai, vou tirar o auto-jump, controles, auto-jump não. Vamos ver se de repente é o auto-jump. Não. Mas aí você foi muito pro... É, eu fui muito pulado. Ó, parece com o auto-jump. É. Mas deu, mas foi melhor, tá indo melhor. É, mais ou menos... Aí, ó. Vai, conseguiu, boa. Ah, mano, eu tô batendo o ombro. Aí você não deu sprint aí. Não é possível, eu tô batendo o ombro ali, ó. Essa aqui vai ser difícil, hein? Cada vez tá difícil, mas nem essa. Puxa, essa aqui vai ser chata, na verdade. Conseguiu aí, Co? Não, tô tentando ainda. Quer dar TP? A gente deixa. Não, que TP? A gente permite. Aí. Ah, depois mano, eu tô batendo o ombro ali, eu tô... Mas é jogada de câmera ali, podia ter dado uma... Dá licença pra ele, filho, que ele deu TP. Quando ele passar, ele vai dar um dá licença. Dá licença... Não, na verdade, vai ser nem mais dá licença, sai da frente. Ah, mano, vai vir gente. Pô, aí é simples, velho. É simples pra você, né, Static? É, por quê? Porque eu sou ruim? Quero ouvir de você. Uou! Aí ele é o último. Aê! Esse aqui eu quero ver se passar, vai. Como assim? O que, que tem que fazer aqui? Olha lá. Ah. Se eu passar, você vai me dar licença que eu vou fazer pra você. Não, dá, é possível, mas tipo, é não, chato. Eu acho que tem que ir direto esse aqui, Static. Talvez. Mas eu não consigo ir direto, não. Não, peraí que eu vou ter que voltar quando eu passar na minha frente, essa aberração. Nossa, foi quase! É, mas eu também já quase cheguei lá. Não, esse aqui é muito difícil. Quase que eu... Fica essa testa no meio, pô. Ah, mano, eu bati o ombro ali, ó. Pô, tira a testona aí, pra ajudar nós. Oh, por que curou deu spawnpoint ali? É bug. Noah, né? É bug. O Noah tá roubando o joguinho, não. Mapa, né? É bug, rapaziada. É que ali bate o ombro também, ali tem que dar uma jogada de câmera boa, hein? Não, mas ali eu acho que é mais fácil do que... Nossa, foi quase. É bem mais fácil que o antigo, eu acho. Ah, mano, eu bati o ombro ali, velho. Que ódio, meu irmão! O problema é que ele pula ali, fi. Esse aqui, quem passar primeiro é um deus. Não. Nem é pra tanto. A gente passou mais difíceis.
Ah, não sei. Esse aqui eu tô achando meio difícil. A última ali eu acho que é bem cocô. Nossa, não, é que o Cole passou uma verde lá. Nem ferrando. Nem ferrando que ele passou! Noah, não passe, erre. Ah, mano, tá de sacanagem! Dá licença que a gente tá fazendo. Mano, por que que isso tá acontecendo comigo hoje, velho? Não é possível. Nossa, Cole, o que que aconteceu com você, Cole? Cole, tô te esperando aqui. Não, como assim, Static, você viu? Oxe, eu fiz certinho. É, mas tem que pegar muito impulso. Boa. Assim. Oxe, Cole! Cole, cala a boca. Vem, Cole! Hello! Estamos te chamando! Cole, alô, hello! Estamos pedindo vai, sua presença. Vai, qual é o macete aqui pra passar aqui, gente? Cole, tem que ir direto mesmo. Direto mesmo. Ou eu parei e fui, Status, também foi. Mas é das duas formas, mas... Depende, mano. Vai muito de pessoa, qual é mais fácil um pro outro. Ah, mano, nem ferrando, velho. Respire, Cole, respire. Respire. Aí eu pulei, nem ferrando. Nem ferrando. Pô, sua maldição é falar que eu não passei, entendeu? Nem ferrando. Mano, complicou minha vida aqui. Eu tinha conseguido passar, só que eu pulei, velho. Fazia assim. Oh, passei! Boa. E agora aqui? Só ir direto, pegar impulso. Só ir direto. Total impulso aí, Cole. Total. Tá, aqui é de boa, aqui é tranquilo. É mais fácil, né? Bom. foi quase. Ô, Noah, você para de graça, hein, Noah? Imagina, ele passa de um tapa. Ah, não! Mano, como é que eu vou passar? Você não vai ficar preso nesse, né? O Noah deu dois pulos, tentou duas vezes, eu tentei duas. Foi. Ô, tem que chegar no pontinha do último e ir. Bem, mas tem que ir direto mesmo na ponta. Aê! Olha só a fase que a gente parou agora, meus queridos. Se vocês querem que a gente continue e termine os 100 levels aí dessa nossa saga de parkour, comenta aí embaixo e deixa bastante like, tá? Porque, mano, meu Deus do céu, eu passo raiva nisso daqui. Mas este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham curtido e gostado. Quem gostou tem que deixar like, inscrever no canal e ativar o sininho. Vamos tumba. Farol do parkour, voltando pra tumba. Valeu, falou, eu fui! You got me crazy,